Um caçador entrou na mata com 7 cachorros e muito longe um tatu saiu fora do buraco e escutou aquele barulho de cachorro latindo, pedaço de árvore, de pau sendo cortado e se aproximando. Aí o tatu deu uma assuntada assim e fez a volta e entrou no buraco novamente. E aquele barulho foi se aproximando, se aproximando. E o caçador com aqueles 7 cachorros passou como um rolo compressor por cima daquele buraco e foi embora. E o tatu lá embaixo, dentro daquele buraco, escutando. Quando ele não deu para ouvir mais barulho, ele saiu fora do buraco e respirou. Na vida, não procure ganhar discussão. Isso não leva você a nada. Se esconda atrás da humildade que você vai ganhar mais. O tempo é a melhor coisa para revelar o certo e o errado. Se aquele tatu enfrenta, bate de cara com aquele barulho, ele tinha se acabado. Mas ele entrou no buraco e esperou o barulho ir embora. Depois ele saiu e seguiu sua vida. Cuidado com os barulhos da vida, você não perder seu tempo ou perder a sua paz. Existe muito barulho que é só para tirar a nossa paz, mas quando a gente se esconde atrás da humildade, o barulho muito depressa passa e você respira aliviado e segue a sua vida.